Aí galera, diga assim, tô avisando aqui que em 2018 a gente vai meter o louco e vamos chegar quebrando tudo aí, tá ligado? E a gente vai chegar quebrando tudo aí no shopping, diga assim, cê está ligado, né? Gaci não tem shopping, não. Tem não, é? Putz. Então a gente vai chegar aqui metendo louco mesmo, geral, nos condomínios de luxo, tá ligado? É isso aí. Gaci não tem condomínio de luxo, não. Tem não, é? Não. Volte. Então a gente vai chegar quebrando tudo, então, aí no cinema de Gaci, tá ligado? Gaci não tem cinema, não. Volte. Tem não, é? Não. Volte. Que lugar da miséria é esse? Ah, então. Tá ligado aí, galera? A gente vai passar direto. Falou.